Presume-se que no local exacto onde hoje se situa o mosteiro terá existido um templo romano dedicado a Júpiter, do século I, e uma vila de Cia junto ao local. Uma das mais significativas descobertas arqueológicas a atestar esse facto foi uma inscrição romana dedicada ao deus Júpiter, na Quinta do Alão. Mas de acordo com a tradição, a primitiva edificação do local remonta a um pequeno mosteiro com uma igreja, sob a invocação do Salvador, erguidos no século X através do patrocínio de um senhor daqueles domínios, no contexto da reconquista cristã da Península Ibérica, à época dos primeiros monarcas asturo-leoneses. It is assumed that in the exact place where the monastery is located today, there will have been a Roman temple dedicated to Jupiter of the 1st century and 1st century, Villa de Chia, next to the site. One of the most significant archaeological discoveries attesting to this fact was a Roman inscription dedicated to the god Jupiter in Quinta do Alão. But, according to tradition, the primitive building of the place dates back to a small monastery with a church under the invocation of the Savior, erected in the 10th century through the patronage of a lord of those domains, in the context of the Christian reconquest of the Iberian Peninsula at the time of the first monarchs as. Em data incerta, na segunda década do século XII, Dom Afonso Henriques I, rei de Portugal, 1112 a 1185, doou o Couto de Lessa à Ordem dos Hospitalários, uma das primeiras ordens militares documentadas em território português. No primitivo mosteiro estabeleceu-se a casa capitular da ordem. Na posse dos hospitalários, o primitivo mosteiro recebeu mais ampliações e reformas que lhe deram feições de natureza militar em estilo românico. Aqui foi celebrado o matrimónio do rei Dom Fernando, 1367 a 1383, com Dona Leonor Teles. Na posse dos hospitalários, o primitivo mosteiro recebeu mais ampliações e reformas que lhe deram feições de natureza militar em estilo românico, cujo elemento mais marcante foi a construção de uma sólida torre ameada. A época em que os hospitalários tomaram posse do Couto terá sido ricoíssima para o mosteiro, uma vez que a ele pertenciam inúmeras igrejas do actual concelho de Matosinhos. O mosteiro foi reedificado por D. Gualdim Pais de Marecos, em 1180 e dedicado a Santa Maria. In an uncertain date, in the second decade of the 12th century, Afonso Henriques, first king of Portugal, 1112-1185, donated the Couto de Lessa to the Order of Hospitalers, one of the first military orders documented in Portuguese territory. In the primitive monastery, the chapter house of the order was established. In the possession of the Hospitalers, the primitive monastery received further enlargements and reforms that gave it features of a military nature in Romanesque style. Here was celebrated the marriage of King Fernando, 1367 to 1383, as Dona Leonor Teles. In the possession of the Hospitallers, the primitive monastery received further enlargements and reforms that gave it features of a military nature in Romanesque style, whose most striking element was the construction of a solid tower at the end. The time when the Hospitallers took possession of Couto must have been very rich for the monastery, since it belonged numerous churches of Hector, municipality of Matosinhos. The monastery was rebuilt by the parents of Maricos in 1180 and dedicated to Saint Mary. Thank you.
A igreja, renovada a partir do início do século XIV, de matriz românica, mas transacionado para o gótico, reflete um misto de espírito religioso e militar, com o interior votado a Deus, mas externamente exibindo sólidos muros coroados por ameias e sustentados por contrafortes, destacando-se uma varanda também ameada e com matacães defendendo, como o adarve de um castelo, a porta principal. The church, renovated from the beginning of the 14th century, of Romanesque matrix, but transacted to Gothic, reflects a mixed religious and military spirit, with the interior dedicated to God, but externally, exhibiting solid walls crowned by stockings and supported by buttresses, highlighting a balcony also threatened and as attackers, defending as the adarve of a castle, the main door.